No tema. Porque não tem esse fubaquinho. Mamãe, quer papai? Papai? Aí carro também, aí é de não bata não. É melhor ficar de pé do que o carro ir embora. Do que o carro ir embora, é só chegar e tá muito ruim. É isso aí. A gente já chegou aqui, agora vai procurar um canto pra ficar. Oh. Já tomou banho. Ô mãe, aí não, vai lá pra frente, mas papai. Vamos, pai. Dá oi pra aqui, olha. Ah, dá oi pra câmera. Oi. Oi. Tudo bem? Tudo bem. Vamos. Peraí. Calma, mãe. Calma. Oi, tá acabando. Calma, turma. Já tomou banho? É a mãe pra frente, ó. Calma, só. Tu tomou banho? Tem só o povo ali embaixo da água, embaixo de coisa ali. O ponto quente. E ponto de boa agora é aqui. Que tá aí, depois é o outro. Olha as moças saindo da água. A gente tava tomando mais, só que eu saí porque a moça aqui tem tá uma com frio. Rosa aí, ó. Né, mãe? Tá com frio. Tem uma rosa. Uma pequenininha. Minha essa mãe tá muito gelada. Minha avó, minha mãe. Depois nós vai de novo, né? Tomar banho. Não tem uma garrafa. O que é isso, gente? Depois eu gravo mais alguma coisa pra vocês. A gente tava tirando foto. Ah, não. Sei. A gente tava tirando foto. Neta. Ninguém chamou. Salve, salve, família. Ô, amor, não gravei nada, porque tu não me lembrou? Mamãe. Mãe. De quem é esse óculos? É minha. É teu, não? Que mentira, de titio. Tu esqueceu do teu, foi? O teu rosa? Tá quebrado. Tu quebrou? Seu não, cabelo foi, a peruca. Foi papai. Seu cabelo a peruca. Lei! Deixa na areia a coxinha. Lei! Cabelo tá um lixo. Papai. O cabelo a peruca. Não, para. Seu cabelo a tá peruca. Duro. Eu nem sei se eu vou postar esse vídeo, que eu não gravei nada. Quase nada, né? Aqui é um mini rosa. Bem mini. É isso, gente. Já é da hora da gente ir embora. Acho que só falta uma hora e meia por aí. O motorista tá fazendo os carros. Deixa eu mostrar a vista pra vocês. Onde a gente tá sentado é assim, mas aqui a vista não está muito legal. Tá parecendo assim. Ah, papai. Oh, mãe, tô lá. Não, tá vendo que é.
Vamos falar bem-tarde? Não. Já comeu tanto, já tomou tanto banho e eu não gravei nada. Só é burra. E o outro aqui? Não me lembra? Cadê uma peruca? Ô, menina. E fala do meu, né? Chega, tá duro. Não, meu pipoco, ó. Então, meu tio, teu cabelo tá duro. Não, meu até que tá satisfatório. Posso fazer assim, ó. Ver se eu tiro algumas fotos pra postar lá no meu Instagram. Se você não me segue, tá aqui na descrição do vídeo. Você pode crer, meu amigo. Tá brincando, amigo. Bora, mãe. Que é isso? Ei. Ô, Jennifer, Totosa, tu vai pra onde? É filmando pra tirar foto. Filmando? Bora tirar foto? Ai, bora ali tirar foto? Ô, mão, bora? Deixa eu ver. Meus pés de chão. Algumas fortinhas do meu amor. Olha o maiô dela, gente. Que lindo. Dá a mão pra mamãe. Sobe lá, né? Do outro lado, olha. Deve ser. Não é? Eu sei. Que tanto. Aí já vai dar os pés todos. Tá voltando, tiramos várias fotos. Bom, amores, a gente já saiu. E foi tirar algumas fotos. Agora tá quase na hora da gente ir embora. Aí eu vou tomar ali o último banho. Mas só que eu vou ter que guardar meu celular antes. Que eu não vou entrar na água com o celular. Meu amor, ele já está ali. Minha mãe. Então tudo lá. Na
ali você pega a Jennifer pra eu ir guardar o celular e a sandália, que eu não guardei. Aí eu vou deixar ela com ele e vou lá guardar e volto pra água. Eu vou guardar a sandália. Mamãe já vem, Vici? Bom, gente, agora eu vou guardar o celular, né, que eu também quero tomar um banho. O último banho, que já já a gente vai embora. Aí tem que aproveitar, né, amores? E é isso aí. Bom, amores, agora a gente já vai embora. Estamos esperando o pessoal, que a gente vai veio no ônibus. E minha princesa já tá aqui. Tirei a roupa molhada dela. Cadê o bebê de mamãe? Já tirei a roupa molhada dela. Minha família está ali. Mamãe já tirou a roupa molhada dela e penteou o cabelo, que tava duro. Chega em casa logo tomar banho. Pronto, gente, é isso. Leva tudo aí. Não, mas não tem bolsa não. Até na hora da manga. Oi, gente. Como é que tu fala? Como? Eleita. Tô ouvindo, não. Eleita. Vai, só ajeita a minha bolsinha. Beleza. Beleza. Tá com sono, mamãe não dormiu. Tá com sono. Tá com sono. Você tá com sono? Sim. Tu gosta de manga? Cadê papai? Papai. Acabamos de chegar aqui. Um já desmaiou pra um lado. Não, Ana, não mostrei onde que foi. E a outra aqui. Tá tentada, mamãe. Bora tomar banho. Agora mostra a marca que eu deixei aqui. Agora eu vou dar banho nela. Tô cansada. Vou dar banho nela e vou tomar banho também. Já enchi aqui a água. Aí pronto, gente, eu nem gravei muito, não foi? Mas o que eu fizer agora, o resto da noite eu gravo pra vocês. Agora eu vou dar banho nela. Olha, gente, a roupa eu lavei ontem. Muitos enxugaram e tem essas ainda aqui estendidas. A minha filmou. Ponte, mamãe, já tomei banho. Já tomei banho. Já tomei banho. Bora vestir a roupa. Não bota na boca, não. Bota na boca, não. Bora vestir a roupa. Biquei a roupa. Bom, amores, eu já dei banho nela.
Dei mingau e ela dormiu. E agora que vai tomar banho sou eu. Já lavei meu cabelo. Agora eu vou comer alguma coisa aqui. E agora eu vou dormir. Olha a situação do meu olho. Tá todo vermelho. Tô morrendo de sono. Ignora essa cara de acabada. Tô tão cansada. Todo mundo já foi dormir. Só tá eu acordada porque eu tava fazendo mingau. Aí agora eu vou dormir também. E é isso, gente. Desculpe por eu não ter gravado muita coisa. Mas é porque eu ainda não sou acostumada a estar gravando vlog. Deixa eu mostrar aqui quem tá dormindo. E agora eu vou dormir também. Tô cansada. Olha a minha roupa. Tô com a camisa de mo grande. Aproveito pra fazer de pijama. E é isso, gente. Eu vou dormir que eu estou super acabada. Bom, amores, e foi esse o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Desculpe por eu não ter gravado muita coisa, mas se você gostou, deixe o seu like, deixe seu comentário aqui embaixo. Passe na descrição do vídeo, me siga no Instagram que eu vou estar postando foto nova lá. E é isso, gente. Até o próximo vídeo. Tchau!